tá? Pode retirar. Licinha, vai demorar muito? Não, senhor, só um minutinho. Calma, vamos ver as coisas, fecha o caixa. O que o senhor Gerson quer falar com você? Tomando banho. Tá. Não, tá tudo bem, só tô um pouco cansada. Não, nada, cansada. Cansada de trabalhar muito mesmo. Enxerga.